Sejam bem-vindos ao magazine do Comitê Paralímpico de Portugal. Nesta edição damos destaque à Taça do Mundo de Paratriátil do Funchal com o fantástico 5º lugar de Filipe Marques e à sessão de apresentação dos cursos internacionais de classificação desportiva promovidos pelo Comitê. Colocamos também em evidência a reportagem do Campeonato do Mundo de Judo IBSA para cegos e baixa visão realizado em Odivelas. A bela cidade do Funchal foi o palco da Taça do Mundo de Paratriátilo, a primeira competição internacional da modalidade realizada em Portugal, contou com a participação de 70 atletas de 22 países. Filipe Marques, com o 5º lugar na classe PTS5, foi o melhor de 6 portugueses em prova. É a corrida que decidiu aqui tudo. Eu na bicicleta tentei dar tudo para sair nos lugares à frente, mais perto do francês. Mas não foi possível, e quando senti que os meus atletas do Japão e da Hungria estavam perto de mim, eu calmei um bocado, tentei beber um bocado de água para depois no final dar tudo, mas não foi possível. Podem esperar eu dar tudo nas próximas provas, tentar ganhar o máximo de pontos, tentar pódios, para depois ter pontos suficientes para ir aos Jogos. Eu acho que o desporto por si é saúde. E eu sinto o facto de estar aqui rodeado de grandes exemplos, que são os esportistas paralímpicos, é realmente fascinante. E para mim, chegar à meta, numa modalidade que nem é a minha, porque a minha é a natação, opa, é muito gratificante, por isso estou muito contente. E viver numa ilha que é a minha e receber um evento desta magnitude, para mim, por cada pessoa que eu passei e que aplaudiram isso tudo, isso foi mais importante do que receber uma medalha. Essa motivação extrínseca dá aqui uma grande força, que acaba por ser um instinto vencedor de todos nós, que é chegar ao fim e estarmos satisfeitos com aquilo que conseguimos. Pois é isso, não é? Uma transição da maratona para o triatlo, isso é uma segunda opção, é, praticarmos também triatlo, também ser o atletismo. É uma forma de nós também estarmos motivados todo o ano, e não só para a maratona como também para o triatlo. A nível da maratona, preparamos sempre muito bem o Mundial de Londres, que é em abril. O resto do ano tentamos também dedicar-nos ao triatlo, para termos uma preparação muito mais abrangente, né? Muito mais geral, a nível da natação, do ciclismo, que também ajuda uma coisa, ajuda a outra, e o corpo agradece. O sucesso do evento deixou satisfeitos os representantes das entidades presentes, em especial pelo impacto que a iniciativa teve no desenvolvimento da modalidade em Portugal. Eu acho que, considerando que ainda não começou o período de preparação para os Jogos, de preparação paralímpica, temos aqui uma start list praticamente cheia. Nós tivemos 70 inscritos em 70 possíveis, pois alguns obviamente não puderam vir, mas portanto, numa primeira edição, acho que temos de estar muito satisfeitos. O nível de participação foi bastante bom, o nível dos atletas portugueses até agora tem-se revelado bastante bom, eles têm tido, para muitos é uma primeira experiência no triatlo, já tiveram noutras modalidades, mas é a primeira vez que vêm experimentar o triatlo a nível internacional, têm tido muito bons resultados e, portanto, tivemos sorte com o tempo e os percursos e a organização sempre impecáveis desde o primeiro momento que viemos aqui para a Madeira, portanto, super satisfeito. Cada vez mais o desporto adaptado está a crescer de uma forma saudável. É óbvio que a gente tem que ter indicadores na área, vamos dizer, da classificação. A gente fez cá um curso, o Comitê Paralímpico de Portugal apostou bastante no curso de classificadores caia na ilha, a Ilha da Madeira, para que também nós possamos também estar preparados e ser uma ferramenta de trabalho para que todo o desporto adaptado, nomeadamente o triatlo, que já abriu essa visão que é preciso termos classificador para não ir às cegas, desculpa a metrologia, a países para ser classificados e às vezes não serem reconhecidos como tal. Está a crescer e está a crescer de uma forma muito agradavelmente sustentável. E isso deve-se muito, obviamente, ao Comitê Paralímpico Português, que tem feito um trabalho de mérito. E tem criado as bases e a estrutura para que exista esta realidade do desporto.
Então, e acima de tudo, há uma percepção da inclusão, há uma percepção que faz parte da nossa cultura, tanto nesse apoio a este tipo de iniciativas. E, por outro lado, há também aqui um aspecto extremamente importante, que é a capacidade que estes atletas demonstram de superação. O Campeonato do Mundo de Judo IBSA para cegos e baixa visão, decorrido em Odivelas, na presença de 268 atletas de 42 países, foi o maior de sempre. Magnus Nyanko teve a melhor classificação entre os 6 portugueses, com o 9º lugar na classe menos 66 kg. É positivo, podia ser melhor, mas pronto, eu também estou a vir de uma lesão complicada e tendo feito alguns mais que um combate, fico satisfeito com o meu desempenho. O oponente era forte fisicamente e causou-me problemas, causou que ganhou, aliás. Mas faz parte, são resultados possíveis no judo, ou ganhas ou perdes. E no meu caso, infelizmente, perdi esse combate, que teria sido bastante bom, porque dava-me acesso à disputa das medalhas de bronze nos blocos finais. Ruben Gonçalves, Djibril Iafa e Miguel Vieira destacaram o equilíbrio que pautou os seus combates e apontaram já as baterias para o que há a disputar em 2019. Tive um minuto e meio a correr muito atrás, a atacar muito. Ele foi castigado 2 vezes, mais um castigo e ele era expulso. Ele foi castigado por não estar a atacar, eu estive a pressionar muito. Infelizmente nunca consegui pontuar. Pronto, naturalmente o combate acabou por não ter o fim desejado, mas acho que foi um bom esforço, foi uma boa participação. Foi a minha primeira participação, foi o meu primeiro combate no Campeonato do Mundo. Erros estratégicos. Ele, a nível de judo, a nível técnico, eu não me senti inferior, muito pelo contrário. Eu, no meu modo de ver, e acho que ele não tem mais judo que eu, ele nem estava preparado tão, ou seja, fisicamente, acho que ele não estava mais preparado que eu. E só que houve erros que eu cometi aí que, pronto, não foi possível. Gostaríamos de ter já. Eu pessoalmente, e digo que os meus colegas também estão com a mesma expectativa como os outros atletas, que é dar o primeiro passo. Para mim não aconteceu, temos mais provas, vou fazer o melhor para conseguir recuperar o que se perdeu hoje e estar possível, não é? Estamos a trabalhar para isso no Japão. O foco no futuro está bem definido e tem como grande meta os Jogos Paralímpicos de Tóquio 2020, num processo contínuo de aprendizagem que tem decorrido a bom ritmo. Fazemos um balanço positivo nas categorias mais baixas. No primeiro dia, quando tivemos uns bons combates, toda a gente entrou muito bem, conseguimos um 9º lugar. E agora em equipas também tivemos 2 combates muito bons. Um deles teve quase a vencer e foi contra o bronze de ontem. Portanto, foi bom termos participado e vamos ficar com certeza mais fortes por ter visto o nosso judo e o judo de todos os atletas de todo o mundo. Portugal começa com este projeto do judo para a área da deficiência visual em 2006 e, passados 12 anos, cá estamos num evento internacional a competir de forma individual e por equipes. Claro que podemos ir mais longe, mas ter chegado aqui eu já considero que é fantástico. Já há 2 anos tivemos um atleta nos Jogos Paralímpicos, nunca tinha acontecido, um judoca lá presente no Rio de Janeiro. A Federação Portuguesa de Judo e a Federação Portuguesa de Desporto para Pessoas com Deficiência têm grande competência nesta matéria organizativa e, portanto, eu acho que nestes 2 aspectos, a nossa capacidade organizativa e a forma como estamos a evoluir
nesta vertente do desporto adaptado e paralímpico, no caso particular do judo, acho que é fantástica a progressão que temos tido. A organização portuguesa deste campeonato do mundo mereceu os maiores elogios por parte da IBSA, Federação Internacional de Desportos para Cegos, em mais um passo importante para o desenvolvimento da modalidade em Portugal. We are very, very proud about the organization and we are very proud about the nations who are participating here because the highest number ever, especially if I want to talk about the teams because we have 19 male teams and 14 female teams, that's highest ever. That's why we are very satisfied because we have a lot of new judokas and new countries here. Quanto mais cedo nós conseguimos trazer os jovens ao desporto, mais eles se vão vincular a esta prática e mais vão sentir necessidade dela, seja de um ponto de vista lúdico e da prática ou mesmo depois, mais tarde, numa perspectiva competitiva. O Comitê Paralímpico de Portugal promoveu nos dias que antecederam o Campeonato do Mundo de Judo, um curso internacional de classificação desportiva para a área da deficiência visual. A sessão de apresentação da iniciativa, que se vai repetir no futuro, contou com a participação do Secretário de Estado da Juventude e do Desporto e do Presidente do Comitê Paralímpico de Portugal. Não tenho dúvida nenhuma que é um passo histórico de facto, porque desde logo é a primeira vez que o Comitê Paralímpico de Portugal está a fazer este tipo de cursos. Depois é também a primeira vez, e eu diria que foi absolutamente determinante para que depois o Comitê Paralímpico tivesse essa possibilidade, que o Estado, através do Instituto Português de Desporto e da Juventude, está a financiar este tipo de atividade, no fundo este tipo de formação. É um contributo para também que haja verdade desportiva, porque os processos de classificação têm também como esse objetivo enquadrar os atletas em classes que permitam que entre eles exista uma competição, diria, honesta e que traduza a verdade desportiva. Também verdade desportiva no que diz respeito às competências de cada um dos atletas. O curso, conduzido por formadores internacionais, credenciou os 18 inscritos de 9 países como classificadores nacionais pela IBSA para as modalidades sob a sua égide, numa janela de oportunidade desenvolvida com mérito pelo Comitê. Eventos esportivos de relevo, como foi, por exemplo, o Campeonato do Mundo de Paracanoagem em Montemor, ou agora o Campeonato do Mundo de Judo em Odivelas, e por que não associar a estes eventos que já estavam previamente programados um curso de formação tutelado pelas respectivas federações internacionais ou pela IBSA, no caso deste da deficiência visual, e certificar os nossos classificadores para o nosso próprio território. Em consequência disso, apercebemos também que, havendo esta lacuna tão grande a nível europeu e mundial, sendo um curso certificado pelas entidades internacionais, recebemos pedidos de inúmeros formandos estrangeiros, o que mostrou que realmente foi uma aposta muito válida, porque temos um curso acreditado e que, para além da formação de classificadores portugueses, conseguimos contribuir também para a formação de classificadores estrangeiros, sem custos acrescidos nesse aspecto para nós. Isto é mais uma área da informação para criar, digamos, classificadores nacionais para que os atletas só entrem no circuito de classificação internacional. Todos eles têm que ser classificados internacionalmente antes de começar o circuito internacional, se já saírem do país com as condições possíveis. Voltaremos em breve à sua companhia com todas as novidades do movimento paralímpico e surdolímpico. Jogos Santa Casa. O desporto tem todo o nosso apoio.